Bom pessoal, eu tô aqui gravando esse vídeo para dar um alerta a vocês aí, tá? Esse carro aqui eu comprei na loja e passado o mês ele apresentou um barulho. Eu levei lá na loja e eles marcaram para eu pegar o carro na segunda-feira, né? Foi na sexta, na segunda-feira eu já peguei o carro e tava sem barulho e ficou tudo bem. Passado alguns meses voltou o barulho. Eu resolvi dar uma olhada embaixo do carro e vi que tava com a folga aqui no esse braço aqui. E vi que a folga vinha daqui. Eu achava que isso aqui era o braço axial que entrava aqui. E achei que era folga no braço axial. Eu fui ver e eu vi que o que eles fizeram? Eles tinham enfiado um monte de papel aqui com cola. Eles, na realidade, eles não resolveram nada. Eles fizeram uma gambiarra. E com o tempo aquilo dali soltou, né? E começou a fazer o barulho. Para ficar, para passar o final de semana que eu tinha que buscar minha filha, eu refiz a gambiarra. Enfiei aqui uns pedaços de pano só para não fazer aquele barulho. Já que eu fiquei com tantos meses com o carro na gambiarra sem saber, né? 2 dias não ia fazer diferença. E na terça-feira eu marquei com o mecânico para trocar o braço axial, né? Mas vendo na internet eu vi que o braço axial não poderia vir daqui. Então eu resolvi vir aqui embaixo do carro, tirar a coifa e ver. Que o braço axial, ele termina aqui, ele é aqui. Aqui já é a caixa de direção, tá? Entendeu? Aqui leva uma bucha. Essa bucha aqui, ó, que eles tiraram. Como essa bucha tava gasta, em vez de eles trocarem a bucha, pelo menos, né? Mas aí ia ter que tirar terminal tudo, de repente tem que fazer alinhamento. O que que eles fizeram? Eles fizeram uma prensa aqui. Então agora aqui eu vou ver se eu consigo, né, resolver só botando a bucha, né? Eu acredito sim, porque a caixa de direção tá normal, não tem, fora o barulho, né, que tava, agora não tá. Não tem nenhum problema na direção. O pneu não tá comendo nada. Então eu acredito que botando uma bucha nova, eu acredito que vai resolver. Mas para isso eu vou ter que desmontar esse aqui, o braço axial, tá? Então fica aí a dica aí, né? Que eu iria trocar o braço axial. Eu já tinha marcado com o mecânico. Ele poderia simplesmente trocar, né? Muitos mecânicos fazem isso, e ia continuar o problema. Então vocês fiquem atentos aí que às vezes o problema não é no braço axial, e sim aqui na bucha aqui da caixa de direção. Tá ok? Isso aí, se inscreve no canal, tá? E até a próxima.